canalha, são 5 horas da manhã, então bora lá conhecer uma das maiores feiras do rolo de São Paulo, aí na Jardim Souza. Bom, galerinha, bora lá, a gente vai entrar aqui na comunidade aqui, mano. O bagulho é louco, hein, mano. Bora lá botar minha vida em perigo, mano. Não dá nada. Bom, galerinha, acabamos de chegar na Feira do Rolo. E aí? Bora lá, vamos botar minha vida em perigo. Uhul! Você vai ver. Pô, isso aqui eu jurava que era um PlayStation 3 pequenininho. Por isso que eu fui lá no Rolo. Até meus colegas que vêm de Rio, parece. Tá, é um modelo que parece um PlayStation. Ele não é, ele é assim, ó. Você olhar a frente dele, é assim, ó. Tá vendo que tá ao contrário? Ah. Olha. É, tá ao contrário, ele, assim. Ele é assim, ó. Ele funciona desse jeito, pode ver, agora tá certo. Tá certo. Olha o Sonic 4 aí, ó. E esse aqui é quanto, esse Nutioco aqui? Esse daí eu peguei hoje, não sei se tá funcionando. Que é 10 conto, né? 10 conto? Sorta 5, só de raiva? Aí, vai. 5? Beleza. Aqui dá pra fazer quanto nessa Mario Kart? É 40 mesmo. É 40 mesmo? O original é 200. Tá certo. Qual é o nome disso aí, pai? Chama Escada de Jacó. Escada de Jacó? Por que chama isso? Eu não sei, não sei que o nome é esse. Deixa eu fazer uma mágica aqui, ó. Tá vendo aqui as maquinhas, os zerinhos, tá vendo? Uh-huh. Cheio de zerinhos, é isso? Certo. Tem desse lado? Não. Não tem? Como é que não tem? Não tem zerinho marcado aí? Não, daqui não. Eu tô falando dos zerinhos, ó. Os zerinhos, certo. Tem os zerinhos. Não, né? Tem desse lado? Tem. Tem do outro? Tem também. De dois lados, não é isso? Isso. Mas você foi enganado, os zeros desaparecem. Puta merda. Nada de zero, nada de zero. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Tem do outro? Tem também. De dois lados, não é isso? Isso. Mas você foi enganado, o zero desaparece. Puta merda. Nada de zero, nada de zero. Caralho. E esse tec tá aqui, tá quanto, pai? 20 conto. Vintão? Sim. Tá arrumado, viu? Sorta 5, só de raiva? Oi. Faz 5 pra levar ele? Não. Ele tá com os fiozinhos aqui cortados aqui. Já tá escondidinha, né? E esse up aqui? Sorta 30. Tá funcionando ele? Não sei, comprei também agora. Também não... Vou levar pra casa pra testar. Não vai. Master System da Tectoy. Tá beleza, então. Vim pagar pra comer, eu não posso. É codorninha? É. Aí tá, meus amigos que ele gosta, tudo gosta. Ah. Churrasquinho da Feira do Rolo. É uma delícia, é escuro, velho. É codorninha mesmo? Meus amigos ricos lá, como isso aí? Quanto que é? Codorna. Quanto que é uma codorna? Né? 8, 2 por 8. É boa mesmo? Quanto que é esse aqui, colega? Quanto que é o jogo? Quanto tá o CD? Faz 5 cada um. 5? 5. Sorte a 5 só de raiva. É? São 5 cada um. 5 cada CD? É. Vou levar. Beleza. Dá pra ver as coisas melhor. Olha, esse aqui é o Mega Drive 3 aqui da Tectoy, ó. Edição do Show do Milhão. Monta ali, Beto, por favor, ali. Olha aí, a guitarrinha aí de PlayStation 2. Quanto que é essa guitarra aqui, pai? Olha a guitarra, querido. Eu quero guitarra. Eu quero. 30, 40? Essa aqui é da hora, hein? Guitarrinha de Play 2 aí, ó. 40 conto, ó. Dá nada. É, agora achou um monte de guitarra aqui. Quanto que é a guitarra, pai? A guitarra. É, tá saindo quanto? 15 conto? É. Tudo de Play 2? Olha, 15 conto, velho. Aí ficou atrativo, hein? Deixa pra saber. Teste pra dirigir. Com essa teste pra dirigir, não? Não, como é que vamos é? Vamos fazer o teste agora. Vamos ver aqui. Olha que eu fiz o cartão, percebeu, João? Viu onde eu botei o cartãozinho? Certo. Pergunta a seguinte, qual é a cor que prende o cartão? Você lembra? A fita que prende o cartão? É, ó, tá o roxo em cima, né? Hã? Tá o roxo em cima. Vou repetir aqui, isso aqui é roxo? Ô, cara, isso é laranja. Laranja? Ah, tá, vai.
Foi laranja? Deixa eu ver. Se for laranja, você pode dirigir. Se não for, vai ter que... Tá reprovado? Vai ter que renovar a carteira. Caralho, borracha. Não é mais laranja, não. Você mostra o trabalho aqui. Caralho, ele... Rapaz, eu vou dar replay no vídeo só pra mim ver isso aqui depois. Esse tapete aqui, quanto que é, pai? R$10, mano. R$10? Só não é original. Esse é do Play 2 ou do Play 1, esse aí? É PlayStation 2. É do Play 2. Quanto que é essa pistolinha aqui, rapaz? Play 1. Quanto que é essa pistolinha do Play? Essa daí tá 70. 70? E aquele pack do Wii. Esse aqui acho que, acredito eu, que é mais uma guitarra. Aqui tem uns Play 1 aqui, ó. Esse aqui é o quê? Esse aqui parece... Ah, aquele negócio de sei lá o que é isso. Um DJ Hero aqui. Play 3 ali, ó. Não dá nada. Ah, tem um volantezinho ali, ó. Aqui tem um Play 2 aqui, ó, um Nintendo 64 aqui, um Play 3 com joguinhos aqui, já tudo embaladinho, bonitinho aqui, é o Play 1, ó, um Play 1 prata, bonito, hein, mano? Olha esse aqui, ó, esse aqui é algum shot do Nintendinho, olha, esse aqui é a versão, esse aqui é rarinho, mano, esse é do Nintendinho esse aqui, ó. Vamos ligar, a banquinha tá cheia aqui, ó. Olha aí, ó, um Mini Poly Station 2005. Quanto que é esse aqui, pai? 130. Sorta 5, pá? Só de raiva? É? 130? Mini Poly Station. É Mini Poly Station 2005, ó. Vem com dois controlezinhos. Ainda vem com dois cartuchos, ó. Não dá nada. Dois cartuchinhos. Tem mais um outro aqui, ó. Não dá nada, hein? Meguinha plane. Olha aí, gente. R$100, ó. Nintendo Wii. Peguei na feira. O bom é que esse aí que o vendedor comprou e já deixou especificado, né? Se funciona ou não. Menina de trança. Menina de trança. Ponte. O cavalo. Cavalo de apito. Oxi. Girafa. A girafa. A girafa. Nossa senhora. Aqui é TV. A televisão. A cobra. É, quer ver? Esse aqui serve a figura. Olha o tamanho da boca dele. Quer ver? Olha o tamanho da boca. Como é que chama? Tá, merda. Jacaré, sei lá. Uma cadeira, a boca era só pra brincar. Era cadeira. Tá certo, pai. Valeu. Quanto você manda aí no game? Falei. Quanto você tá pedindo esse Game Boy? 300. 300. É o mínimo. É o mínimo. Completinho. Mas se você jogar tua oferta, elas compram. Play 3 aqui. Um joguinho de Play 4. Aí, canalha, pra você que quer saber o nome da rua do Feira do Rolo, ó. O nome da rua da Feira do Rolo é esse aqui, ó. Afonso Lopes Vieira. Rolo, tá? Essa aqui é a Feira do Rolo do... da Inajar. Desse lado aqui é a Feira do Rolo. Ela fica nas duas calçadas daqui até lá e é 1 quilômetro. E aqui do outro lado é a feira de pastel, de frutas e tudo mais. E também tem uma extensão dela ali também do outro lado ali, ó. Que não dá nada, ó. Emoções fortes podemos sentir aqui agora. É boa mesmo? É boa? Aí sim, ao vivo é assim mesmo. Codorninha aqui, ó, no espeto. O tempero é marinado, vinha lavadinha. Tá certo. Vinha tudo, mas... Deixa tão pequenininho, né, meu? Mais enfregaçado, já come bastante. Tá certo. Valeu, pai. SQ Oni PVP 8000. Danado, hein? Pessoal, a gente tá aqui exatamente no meio da Feira do Rolo aqui, ó. Desse lado aqui, né, ainda é o lado que a gente encontra as coisas dos dois lados das calçadas. Do outro lado da rua é a rua da feira,
onde você compra frutas e pastéis e tudo mais, né? E aqui também tem uma travessinha aqui também, que dá pra você encontrar algumas coisinhas. E segue lá. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó, o pessoalzinho aqui vendendo aqui, ó. Bastante coisa aqui, ó. São várias calçadas aqui assim, ó. Cheia de coisa. Olha aí, aqui é um dos corredores aqui, ó. A situação. Mano, aqui o céu é o limite, vai até lá embaixo. Chegamos eu aqui de novo aqui em casa e olha aí, ó. Bora ver o saldo da feira do rolo, ó. Pegamos no precinho, mano. Emoções fortes podemos sentir. A gente pegou aqui no saldo aqui, a gente pegou aqui 6 raquetes, né? Pegamos 2 bolinhas também. As 6 raquetes e as 2 bolinhas saiu R$15, mano. No precinho, mano. Pegamos aí um Master System ainda, que ainda vai para teste ainda. Né, tá com 2 controles, um dos controles tá sem o direcional, né, pegamos aqui um MM, né, um bonequinho do MM, bonitinho pra caramba esses bonequinhos do MM, ó, ó que legal, esse aqui é todo enfeitadinho, né, e também pegamos aqui, foi o primeiro item que eu peguei, foi o Nunchuck, né, do Nintendo Wii, teve algumas cenas que a gente não deu pra filmar, né, e aqui foi os joguinhos de PlayStation 3, esse aqui foi o estouro, né, que aí eu cheguei no cara, e o cara falou que era 5 conto. Eu falei, não, vou levar. Eu até parei de gravar, né? E são todos originaizinhos, ó. Esse jogo que eu curto muito, MW3, Medalha de Honra, né? Tá aqui, ó. Esse aqui tá um pouquinho riscado, mas acredito eu que funciona. Operação Raycon City, eu curto muito esse jogo, né? O God of War, né? Que é a edição que vem com os 2 CDs, tá novinho, né? O antigo dono cuidou muito bem. E tem esse jogo que eu não conhecia, do Van Diesel, né? E GTA 4, né? O Liberty City, tô calmo. Aí aqui veio o PES 2015 e veio o 2012, né? E aqui tem o FIFA 2015, acho que tem mais um dentro. Ah não, acho que aqui, esse aqui só tem um mesmo, né? Mas alguns joguinhos veio mais de um CD por caixinha. Essa caixinha aqui tava vazia, né? Acho que deve estar até vazia. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui dentro. Eu acho que tá vazia. Uma caixinha vermelha vazia. E é isso. Todos esses CDs aqui de PlayStation 3, originalzinho, né? Saiu tudo 20 conto, mano. Aí, canalha, não dá nada. E essa foi a Feira do Rolo que a gente foi hoje. Emoções fortes. O endereço eu mostrei no vídeo. Então assista o vídeo completo para você saber onde fica a Feira do Rolo da Inajar, né? E nós vamos ao encontro do mais raro. Agradecer você que é membro, que está proporcionando essa alegria. A gente está indo ao encontro do mais raro. E semana que vem a gente tem vídeo novo mostrando uma nova Feira do Rolo. A gente vai visitar todas as feiras do rolo de São Paulo. Bom, galera, vou ficando por aqui. Um forte abraço, deixa o dedo no like e compartilha. Perfeito!